Olha só, gente, hoje nós vamos usar galão novamente, criar aqui nossos projetos. Sempre tem que marcar a altura para saber, gente, a altura de cortar, né? Essa altura aqui. E essa parte aqui também a gente vai usar, tá? Vai sobrar só essa de cima. Deixa eu enxugar aqui que ela tá meio molhada. Aí, bem aqui assim, ó. Vou fazer outra marcação. Até aqui. Vou fazer assim, ó. A gente passar uma fitinha aqui. Eu não gosto nem de marcar porque fica sujo de piloto. Eu gosto só de cortar mesmo. Vendo? A gente vai decorar com a fitinha e vamos passar aqui, por isso que tem que marcar aqui pra gente saber a altura. Ó, vou cortar bem a altura do risco. Você vai descendo. Pega bem aqui do risco, é porque eu marquei pra vocês ver melhor. Agora é só tirar aqui, ó. Normal. Depois eu vou ajeitar o corte com a tesoura. Um dos meus furos aí acabou vazando. É mais um modelo, né, gente, de projeto pra gente estar aí aproveitando os galões. Ó. Agora eu vou limpar e ajeitar o corte. Agora a gente vai tirar aqui, ó, que vai ser a alça do nosso projeto. Essa parte aqui eu vou dividir ao meio. Depois eu vou colocar aqui, ó. E vou ver mais ou menos no meio. Vai ser aqui assim. Deixa passando um pouquinho aqui, ó. Tem que vir assim, ó. Então, vou cortar mais ou menos aqui. E do outro lado também. Ser isso aqui. Aí cortar as duas, ó. Do mesmo tamanho, deixando essa medida aqui, ó. Esse modelo mesmo aqui do próprio galão. Que ele vai encaixar ali bem legal. Aí aqui o que a gente vai fazer? Vou limpar aqui, ó. Isso daqui. Ajeitar um pouquinho aqui. Aí, aqui nessa ponta, a gente vai dar um corte. Não vai deixar muito fininho aqui, não. Porque senão vai. Aí você vai arredondar assim, ó. Pra cá, tirando e ficando assim, ó. Ó, vendo? Faz do mesmo jeito do outro lado. Aqui, ó, marca esse quadradinho, ó, pra gente tirar pra caber a alça aqui
nesse espaço. Tirar com cuidado, tá? Vai colocar a pontinha do estilete ou do bisturi. A gente vai passar por aqui. Vou tirar os outros. Já coloquei aí um lado, depois que eu abrir, ó, você vai dobrar aqui e vai encaixar aqui. E depois abrir novamente. Se ficar muito apertado aqui, ó, você afina mais um pouquinho. Tá muito apertado. Se o buraco ficar pequeno, você aumenta mais um pouquinho para colocar. Abre, pronto. Embaixo assim. Aí aqui eu fiz essa decoraçãozinha, né? Aqui. Ó. A gente vai ajeitar aqui. Eu já tô abrindo essa embalagem aqui pra gente tirar nossa tirinha de decorar. Era pra ser nessa posição, mas ela é pequena. É bom com as garrafas de amaciante pra gente tirar essa fitinha, porque a gente tira bem, bem grandinha. Mas dá certo. Ajeita. Do lado que eu começo, eu gosto de botar, fazer uma setinha. Agora a gente pega aqui a nossa fita. Quanto mais ela ficar acolchada, fica ruim de puxar, mas é melhor para ela não se soltar. Bem aqui foi onde eu rasguei meu galão, mas deixei assim mesmo, porque não tem o que fazer. Empurra que vai dar certo puxar. Não adianta abrir para deixar frouxo, porque depois vai ficar frouxo. Já coloquei aí. Ela não fica bem colocada devido ela ser dessa forma aqui, ó. Pra ser bem retinha. Aí, com dois pedacinhos aqui, a gente faz uma flor. Coloca lá pra poder decorar e ficar mais bonitinho. Lembrando que a flor, gente, eu faço sem o molde, mas existe molde na minha página, né? Se você quiser pegar, existe o molde. Vários modelos diferentes de flor para você tá criando a sua aí com o resto dos galões. Aí eu vou precisar de duas dessa daí. Na verdade, gente, eu tenho que ter colocado essa fita mais embaixo. Nem me toquei que a alça poderia prejudicar ali para mim colocar a flor. Aí, já que eu fiz ali, a gente tem que procurar um canto, ó, que não vai atrapalhar a nossa alça de tá fechando ali e abrindo.
tá? Tirar a ponta da flor aqui, que ela vai ficar bem aqui, que não vai atrapalhar em nada. Eu cortei essa folha também, olha. Com a garrafa de... Essa aqui já tava cortada, com a garrafa de... Como é o nome, gente? Creme de pentear. O seda. Eu vou colocar nesse canto, porque é o canto que não vai prejudicar a abertura da alça para um lado e para o outro, né? Você vai passar por os dois furos. Você vai fazer aqui como se fosse uma costura. O certo era a flor ficar em cima da fita, mas eu coloquei muito em cima e não vai dar certo eu colocar a flor em cima dela. Então, vou ter que colocar aqui, né? Ó. E, ó, tanto você fazer assim, ela vai, né, normalizando ali. Aí baixa pra cá também. E tá aí nosso projeto de hoje. Só, gente, tá aí a nossa ideia de hoje, a nossa cestinha, modelo diferente. Dá pra gente tá usando aí, né, no que a gente quiser, desejar aí. E é mais um modelo, né, gente, mais um modelo pra gente tá usando, tá? Aqui o meu, ele ficou um pouquinho ainda acolchado, mas é só ajeitar. Meu braço todo arranhado aí do meu gato, que ele ia caindo do portão e eu fui pegar. E é isso, gente. Olha só a nossa ideia aí. Se você gostou, deixa o like, gente, comenta, tá? O canal é de reciclagem. Aqui eu ensino você a reciclar a embalagem e transformar, né? Então, se inscreva, ativa o sininho, tem vídeo todo dia aqui no canal. Seja muito bem-vindo, abençoado por Deus, tá? Deus abençoe cada um grandiosamente. Beijo, gente. Tchau, tchau.